Tá, mas daqui um pouquinho tu vai aparecer. Ai, que vergonha. Passar na frente. Pode passar. Sai do modo avião, sai. Rápido, deixa. Tá no modo avião. O que tem? Tem gasolina, meu? Tem gasolina? Olha ali. Na minha cara, meu, tá cheio. Ó, gente, a gente está na fogueira. Para o meu canal esse vídeo, vai. Mais aqui, ó. Gabriel, sorri. Solta o foguete aí, melão. Foguete? Ô, gente, vamos soltar foguete. Fogo parecido. Olha, a gente põe nos bolsos, põe na internet. Tá com a iPad no bolso. Gabriel, vai ali pra eu te filmar. Vira pro lado dele. É porque tá escuro, Gabriel. Eu vou com mais pra luz. Ali. Eu que peguei, Gabriel. Vai lá, Pedro. Vira pra ali. Ô, caramba. Ô, gente, vai dar ruim. Sai daí, Henrique. Vem. Vem. Tacaram mais um galho. Olha ali. Taca galho, Olha gente. lá, filho. Agora vai. Olha ali. Vai, filho. Ó. Olha ali. Que coisa linda. Olha ali. Passei pra se lembrar. Pra mim, tá, no vídeo tá branco, gente. Só pra mim tá laranja e vermelho. Olha ali. Tá puxando os cabelos. Vamos um pouco mais pra lá? Todo mundo pra lá, e eu quero também. Não vai com muita porque tu atropela. Gente, aqui. Mudando. Olha ali. Agora vai, filho. Ô, gente, vai dar ruim, o fogo tá aumentando. Família deixou tu vir aqui, meu. O fogo tá aumentando, gente. O fogo tá aumentando. Ô, gente, tá vindo pra cá as faíscas. Ô, gente, a gente eu vou pegar fogo. Eu aqui. Eu aqui. Olha ali. Ô, caramba. Que show, rapaziada. Olha lá. Morrer aqui no vídeo não fica bom. Olha ali. Olha lá. Olha como fica, gente. Voltemos para o fogaréu. Ô, gente, alguém me responde nos comentários de algum short. Faísca pega fogo? Faísca pega fogo? Não tem perigo. Olha lá. Ô, meu, vai mijar na cama, meu. Eu pensei que ia ser uma fogueira pequena, gente. E mãe, só acabou sendo isso. Eu tô vendo galho sendo bristelado, gente. Olha ali. Ô, Vitor, tudo de galho que eu tô vendo vai sumir em alguns minutos. Olha ali, filho. Que legal. Quem quer tomar passe aqui, ó. Ô, carambolas! Vai tudo pegar fogo, galera! Assistam esse vídeo até o final, que vocês chegaram já aqui. Olha um carro Aí, agora pelo menos tá ficando quente aqui, Pedro. Vai passar. Quente demais, caramba! Caramba! Olha aí, Pedro. Agora ficou legal. Olha o céu. É uma fogueira gigante. Ô, Julia. Júlia. Tira uma foto minha na fogueira depois. Olha ali. Tu faz um vídeo ou tira uma foto? Bumerangue. Ô, Júlia. Uma daqui, ó. Pose que fica mais perto, né? Aqui. Valeu, bicho. Ô, caramba, olha o céu. Olha o céu como... Olha que legal. Quer que eu segure? Segura esse daí, ué. Assim. Pera aí. Segura do jeito que pega o céu e a fogueira. Agora a minha mãe que tá segurando. Mãe, não quero segurar todo mundo. Não. É um incêndio. Vem aqui, fica comigo. Tá quente demais, todo mundo inscrito. Se inscreve.
covarde. E traga um amigo para o canal, porque o troço tá bombando aqui. E eu vou virar o sorvete. Caso não gravar mais vídeo, é porque eu vou virar o sorvete. Só taquara, meu. Só taquara, botaram taquara. Tem que pegar aquele Tá doendo? Quem não fez ele não vai puxar o fogueiro. Vai puxar o fogueiro de ter Tem que pensar o fogueiro, meu cara. Só taquara? Vai cair essa cara. Cara, gira. Olha só o cara que tá aí. Vamos para o fogo. Vamos, Céu. Ei, patroa, tira uma foto, hein? Vamos para o fogo. Deixa passeando lá, deixa passeando lá. Não, garoto, aqui, Cê. Gente, depois tu vai apagar o Vai chover, vai apagar. Vamos trocar o som. Mas não pode fumar, Alessandro, agora? Cadê o churrasco? Ô, gente, como é que apaga isso depois? Ela vai apagando depois, não vai Alguém caindo ali. sabe? Ela vai apagando. Vamos ser fora. Não, quer eu sei. Tira a fora. Ó, vai. O que é? Ô, Tô. Toma essa cara. Parece uns bagulho aquele de... Agora, centraliza na... Ô, Júlia, tira foto lá de casa. Os bagulhos saindo, coisa ruim. Esse vai ser o meu vídeo mais longo. Fiquem até o final. Já saindo daqui quando essa coisa acabar de comer. Fala demais, tá me deixando surdo. Nossa, isso. Não vai, Rua. A Rua vai pular, meu, grave. O cara acabou de morrer. O cara acabou de morrer. Foi lá pra frente da fogueira. Esse daí não volta mais. Churrasquinho de pessoa. Deixa eu falar no meu vídeo. Não, o cara tá vivo. Não viu onde ele foi parar. Tá ali. Filma. O cara tá voltando ali correndo. Meu. Filma o seu favor. Ô, gente, esse vídeo é longo. Vai. Xingaram, Zé? Xingaram também, você tá pronto, Zé? É uma confiança. Ô, Guilherme. Pedro, vem aqui. Ô, Guilherme. Cadê o foguete, né? Essa cara já caiu. Já caiu? Ô, gente, a gente tá criando um incêndio. E caso não apareça mais, você já sabe qual foi o meu triste final. Fiquem tranquilos que eu saio daqui. Mesmo que eu precise correr, eu saio daqui, velho. Fala, guri, pelo amor de Deus. Jesus é pai e vem proteger a gente. Ai, meu Jesus. É quem faz Jesus. Vai lá. Também, Tá, Pedro, todo mundo vai. Tá, Pedro, vamos mais pra cá pra gente bater a foto. E lá acabou. Eu tô filmando. Fica aqui comigo. Vai tirar? Posso me exibir um pouco ali perto? Tá, vai ali, mas ali por ali. Vem aqui. Aqui. Ô, gente, eu sou vida louca. Vai lá, olhem a minha mãe. Grita, eu sou vida louca. Segura, garota. E filma o céu. Ah, Cristiane, ó. Galera! Vai lá, meu. Aí, tu tá aí. Vai. Levanta a mão. Olha, tem fogo caindo pra lá. Sai da frente como assim? Passa a mão. Deu, filho. Posso parar? Ai, Pedro, tá doendo meu braço. Então pega. Fica mais, olha. Ô, gente,
eu vou parar esse vídeo por agora. Ele vai bater 10 minutos e tchau, gente. Até outro dia!